Contam que lá para os lados do Oriente, mais para perto da Tailândia, há uma crença muito popular de que mulheres, quando morrem grávidas, desconsoladas, ficam mal encantadas, viram assombrações. Maenake, quando o amor não tem fim. Maenake era uma linda moça que se apaixona por um belo rapaz. Casam-se e vivem muitos meses felizes. Então, ela se engravida e ele é convocado para servir numa guerra no norte do país. Dias depois que o rapaz partiu, não se sabe se de tristeza, Maê fica muito doente. Uma febre muito alta que nada fazia cessar. Depois de dias de sofrimento, Maê acaba falecendo. Os vizinhos temerosos fizeram todos os rituais para que a alma de Maê se conformasse. Ainda assim, ela, algum tempo depois, ressurge pelas madrugadas, desesperada, com seu bebê chorando no colo. Ataca, mata e chupa o sangue dos mais incrédulos e desavisados. E como Maê ainda amava muito seu marido, quando ele volta da guerra, o seu espírito o recebe. Com o bebê no colo, como se ainda estivessem vivos. Os seus vizinhos, com medo e pena do homem, não lhe contam nada. E ele vive com a sua esposa amada e seu filho por muitos meses, sem nem imaginar que estariam mortos. Mas, com o passar do tempo, com os comportamentos estranhos, aparições do nada e choros sinistros pelas madrugadas, o rapaz começa a desconfiar até que lhe contam e ele, desesperado, foge para longe. Não adiantava fugir. Ela o persegue por todo canto, assombrando-o. Um dia ele encontra uma outra moça e Maê, numa noite, desce pelo teto enquanto estavam dormindo, ataca e mata aquela moça. Finalmente, um sacerdote é chamado e promete a Maenake que ela viveria com seu amado esposo uma próxima vida. E vai distraindo ela e consegue aprisioná-la numa garrafa que é jogada na correnteza de um rio. Tudo estava bem, mas não acabou aí. Dois pescadores encontraram a garrafa e libertaram Maenake. Hoje, a sepultura e a casa da mulher são famosos em Bangkok, pois diz a lenda que Maenake ajuda algumas pessoas que a procuram e presenteiam. No entanto, ela ainda assombra aquela redondeza e as mães têm muito medo que a alma de Maenake leve suas filhas.